Eu posso identificar se uma ação tem margem de segurança ou não por meio de indicadores. O que que são indicadores? Indicadores são números que não determinam, indicam, ó, pensa comigo, indicadores indicam, não determinam, senão seriam determinadores, são indicadores. Indicadores indicam como que anda a saúde financeira de uma empresa. E existem dois ótimos indicadores de preço das ações. Quando eu identifico que o preço em relação a alguma coisa da empresa está baixo, eu tenho margem de segurança. Por quê? Porque eu não. Lembra do exemplo que eu te comentei agora há pouco? R$ 100 é caro ou é barato para um carro? Depende. Eu não posso dizer que uma coisa é cara ou é barato só pelo número que está lá, só pela cotação da ação. Se está R$ 10, está R$ 5, está R$ 20. Se for para comprar uma Ferrari, tá dado R$ 100. Agora, se for para eu comprar um Fusca, R$ 100 é caríssimo. Então depende do que eu estou tratando. Por isso, quando eu vou olhar o preço de uma ação, eu tenho que comparar com alguma coisa. E dois indicadores eu posso usar aqui que são batata, vão te ajudar muito. Um é o preço da ação em relação ao lucro por ação. Gente, pega papel e caneta agora. Compartilha já esse vídeo agora, que eu vou entregar o ouro aqui. Compartilha agora esse vídeo, não guarda só pra ti. Pega papel e caneta, anota esse negócio, senão você não vai lembrar depois. Primeira coisa que eu vou olhar, primeiro indicador, que indica se eu tenho uma grande margem de segurança, se eu tenho uma pequena margem de segurança ou se eu não tenho. É um indicador chamado PL, preço-lucro. Qual o preço da ação em relação ao lucro que a empresa gera, tá? O segundo indicador é uma variante do PL, é o LP, é o contrário dele. Já vou te explicar o que que é isso. E eu não vou simplesmente deixar aqui no mundo das ideias, eu vou te mostrar na prática. Então vamos lá para a tela do computador. Onde que eu estou aqui? Vamos se ambientar, tá? Eu estou aqui num site chamado fundamentos.com.br. Esse é um site que ele reúne informações das empresas de ações e de fundos imobiliários, agora tem essa novidade também, em que eu tenho vários indicadores aqui. Meu Deus, esse monte de sigla, Vinícius, eu nem sei o que significa, eu preciso analisar tudo isso aí, eu tenho que saber tudo isso para investir na bolsa. Não! Poucas coisas aqui são importantes. E o que eu vou te explicar são essas duas coisas aqui, ó. Então vamos lá, o que acontece aqui, tá? Aqui eu abri nesse site Fundamentos, a ação da Alpargatas, tá? A empresa que é dona das lojas Havaiana, por exemplo. Tem várias outras empresas, mas uma delas é da marca das Havaianas, tá? E eu peguei essa ação, o código dela é ALPA4, tá? Show! Abri aqui para ver os indicadores dela. O que que é esse PL aqui? Esse primeiro indicador que eu te falei. Esse PL, se eu venho aqui na interrogaçãozinha, ó, nada mais é do que o preço de uma ação dividida pelo lucro por ação da empresa. Como assim o lucro por ação? Deixa eu te explicar isso para ficar mais fácil de você entender. Ó, quantas ações essa empresa tem na bolsa? 588 milhões, 62 mil ações. Então, qual foi o lucro dessa empresa nos últimos 12 meses? 140 milhões. Beleza, qual foi o lucro por cada uma das ações da empresa? Eu pego esse valor, eu não preciso fazer essa conta na mão, tá? Vai aparecer direto aqui para mim esse dado, mas eu quero te explicar a inteligência da conta para você entender o que está fazendo aqui. Então, se eu pegar 140 milhões e dividir por 588 milhões, vai dar esse lucro por ação aqui de 0,24, que nada mais é que 24 centavos por ação, tá? Então, o que que eu vou comparar aqui agora? Qual é a cotação de uma ação em relação ao lucro que a empresa teve por cada uma das suas ações? Assim eu consigo ver se esse preço hoje está alto demais ou está baixo demais em relação ao lucro que a empresa gera. E quando eu faço essa conta, se eu quiser fazer essa conta, eu posso fazer 36,6 dividido por 0,24, vai dar esse indicador aqui chamado PL, 153,52. O que que esse indicador me diz? Anota aí, não deixa passar. Esse indicador aqui me diz o seguinte: quantos anos vai levar para a empresa, mantendo esse lucro aqui constante, todo ano 140 milhões, quantos anos vai levar para a empresa retornar para o acionista o valor que ele investiu na ação na forma de lucro da empresa? Nesse caso aqui, olha que loucura: 153 anos e meio. Esse é o tempo que demoraria para, se eu investisse agora, comprasse uma ação da Alpargatas, ela mantivesse lucro constante, levaria 153 anos para retornar para mim
na forma de lucro da empresa esse valor que eu investi por cada uma das ações dela. Pensa contigo, pensa comigo. Isso parece atrativo? Eu investir num negócio e demorar 153 anos para o dinheiro voltar para mim? Só o que eu investi, não quer dizer que eu vou ter mais, só o que eu investi, 153 anos e meio. Isso parece atrativo? Claramente não. Isso aqui indica que a margem de segurança é muito pequena. Isso indica que o preço da ação está muito alto em relação ao lucro que a empresa tem. Tá, Vinícius, mas como que tu chegou a essa conclusão? Eu entendi que 153 anos é muito tempo, então não faz sentido, mas como que você chegou a essa conclusão de que o lucro é muito baixo em relação ao preço da ação? Seguinte, eu cheguei a essa conclusão por meio do indicador que é o contrário desse PL aqui, que é o LP. Ou seja, ao invés de eu pegar o preço da ação e dividir pelo lucro por ação, o que me dá esse resultado aqui, eu vou fazer o contrário. Aí esse dado não tem aqui, ó. Para eu encontrar esse indicador aqui, eu preciso pegar isso e dividir por isso. Mas agora eu vou fazer o contrário. Eu vou pegar isto e dividir por isto. Então eu vou pegar o lucro por ação da empresa dividido pelo preço de cada uma das ações dela. Então eu vou pegar 0,24, vou dividir por 36,6, tá? 0,24 dividido por 36,6. Nesse caso, eu fazendo isso, eu vou chegar num número que é 0,0065. Que é isso? 0,0065. Eu vou transformar esse número em percentual. Como é que eu faço isso para transformar um número em percentual? Eu vou multiplicar por 100, tá? Multiplicando esse número aqui por 100, eu vou chegar que o LP, olha só, o LP dessa empresa chamada Alpargatas é 0,65%. Tá? 0,65%. Eu quero que você grave isso, tá? Agora, pensa comigo. O que eu fiz aqui, o LP, encontrar o LP, encontrar o lucro, pegar o lucro e dividir pelo preço da ação, nada mais é do que a rentabilidade que essa empresa gera na forma de lucro pelo valor que eu fui lá investir nela. Pensa comigo, digamos que você pega e você aluga um imóvel. O imóvel, o preço do imóvel é R$ 500.000. Aí, o aluguel durante um ano inteiro do imóvel é de 25 mil, tá? Vou pegar aqui 25 mil dividido por 12, tá? É R$ 2.083 o quanto você pega e aluga para alguém o seu imóvel que vale 500 mil, se aluga por R$ 2.083 por mês, tá? No total do ano, dá 25 mil que você ganha de aluguel. Faz sentido? Então, como que você consegue ver qual a sua rentabilidade alugando esse imóvel? Você vai pegar o lucro que você teve, 25 mil, dividir pelo preço do imóvel, 500 mil. Aqui você vê que você teve 5% de lucro com aluguel. Então, o LP nada mais é do que o lucro que você tem por meio do uso do seu patrimônio. Isso é o LP, por meio do investimento que você fez, por meio do quanto vale aquele teu patrimônio ali. No caso aqui do LP dessa ação, é isso que a gente encontrou. A gente pegou qual o lucro por cada uma das ações e dividiu pelo preço da ação. Assim a gente vê, poxa, a empresa mantendo o lucro dela constante. Eu fui lá e paguei R$ 36,60, certo? Quanto eu estou tendo de lucro em percentual se eu fizer esse investimento? Nesse caso aqui, o LP é de 0,65. Então, pasme, esse LP aqui, ele tá menor, eu vou até me aumentar aqui para conseguir te falar isso. Ele tá menor do que a metade do rendimento da poupança. Olhando esse PL aqui, eu vejo que ele é alto demais. O LP é baixo demais. Quando que faria sentido investir numa ação? Pensa comigo. Se eu for investir na poupança, qual é o lucro que eu tenho anual? 1,4% ao ano. Isso é hoje, 1,4% ao ano. Então pensa comigo. Se eu tiver um LP menor do que o lucro da poupança, a rentabilidade da poupança, para que que eu vou investir em ações, Jesus amado? Para quê? Se eu tenho uma rentabilidade maior num negócio que é renda fixa, que não tem risco, que não tem oscilação, não faz sentido. Então eu só vou topar investir numa ação quando esse tal DLP for no mínimo 2 vezes, idealmente 3, 4 ou até mais vezes maior do que quanto está rendendo a renda fixa, do que quanto está rendendo a poupança.
Então, por exemplo, vamos olhar essa outra empresa aqui, ó. Essa aqui é a ação da empresa, de uma empresa chamada Copel, uma empresa do setor de energia elétrica. Qual que é o PL dessa ação aqui? O PL dessa ação é 5. Então, se eu pegar 63 dividir por 12, vai dar 5, tá? Tem que pegar depois a vírgula, mas é só para ficar mais fluida a explicação aqui. Isso significa que se eu comprar uma ação por esse preço, a empresa continuar lucrando isto aqui anualmente, vai levar 5 anos para ela devolver para mim o dinheiro na forma de lucro da empresa, esse valor que eu investi por cada uma das suas ações. Quanto que é o LP dessa ação aqui? Vamos fazer a conta. Vamos pegar aqui, ó, 12,34 dividido por 63,26. Vou chegar num número que é 0,1950. Vou multiplicar por 100 para transformar em percentual e eu vou chegar num número de 19,5. Então o LP da Copel é 19,5%. 19,5%. Aí o que, que eu penso? 19,5%. O que, que é isso? É o lucro que a empresa está tendo em relação a esse preço de cada uma das suas ações. Tá interessante esse lucro ou não tá? Tá melhor que a poupança? Sim. Tá quantas vezes? 15 vezes melhor que a poupança. Será que vale a pena investir numa ação dessa? Será que essa ação tem margem de segurança? Como que eu sei se uma ação tem margem de segurança? Vamos lembrar? Se o lucro da empresa é alto pra caramba e o preço da ação não é. Quando eu comparo essas coisas, eu consigo ver, opa, o que está maior aqui? No caso da Copel, o lucro está super alto e o preço da ação está baixo. Então, eu comprando uma ação dessa, isso não é recomendação de investimento, eu tenho uma margem de segurança maior. Eu pago um preço X, esse lucro pode despencar, que o preço da ação não vai despencar junto.